Fala aí, meus queridos, aqui é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu tô aqui na garagem por causa do seguinte, mano. Eu vou ali meio que chamar o Ravan, vou conversar um pouquinho com o Ravan, é meio que em off, assim. E eu vou ver se a gente consegue convencer o Zé a descolorir o cabelo. Pra quem não sabe, ele criou um canal que tá aí na descrição e eu quero que você vá lá, se inscreva. Dá moral pra ele que ele tá começando aí. Diz que vai postar vídeo todo dia, então vocês têm que ir lá e cobrar. Mas o seguinte, rapaziada, eu tinha feito uma aposta com o Zé que se o canal chegasse a 10 mil inscritos, ele ia descolorir o cabelo. Não chegou, acho que foi com 2 mil e pouquinho. Mas mesmo assim, a gente vai tentar ver se ele descolore aí, porque... Porque ele ficou feliz pra caramba que foram 2 mil inscritos lá pra ele. Eu sei que a força de vocês é bem maior, que a gente vai conseguir, tipo, arrumar mais inscritos pro Zezinho. Então, o canal dele tá aí na descrição, o primeiro link. Clica lá, vai lá, dá aquela moral pro Zé. E, mano, vamos ver aí se o Zé vai querer descolorir ou não. Vou ali conversar com ele e vamos tentar fazer com que o Zé descolore o cabelo. E vamos sim. Rapaziada, é o seguinte, tô aqui já, aqui fora, porque eu vim conversar com vocês por causa do seguinte. Eu não sei se vocês lembram, mas a gente tinha feito aquele combinado com o Zé, a gente não chegou à marca dos 10 mil inscritos, mas mesmo assim a gente vai descolorir o cabelo dele, ele topou, ele aceitou. E mano, vamos lá, porque eu acho que o Ravanha também vai descolorir o cabelo, então vamos lá descolorir o cabelo dos dois e deixar os dois loirinhos. Oxi. Oxi. Que é isso? Tirando uma foto. Pra quê? Pra usar de thumbnail. Ah, entendi. E aí, bora? Bora na onde? Descolorir o belo? Ai, preparado pra ficar loiro, Zé? Você já falou, pessoal, que hora que é agora? Hora normal. 6h50 da manhã. Pois é. Hora normal de alguém descolorir cabelo. Vamos descolorir, Zé? Uau. O meu vai ser um pouco mais fácil. Ó, vamos fazer o seguinte. A gente vai descolorir primeiro do Ravan, é só pra você ver como é que é assim. Nossa, e depois começa pelo seu, pode mano, ser? Mano, precisa ter coragem. Que coragem, Zé? Então você vai ser o primeiro, você vai ser o primeiro. Se liga aqui, o cabelo dele é fininho. Mano, vai ficar... Ravanha, ó, suas mãos, porque nós vai descolorir o do Zé primeiro. Não, descolora do Ravanha. Vai ser o seu, ai, meu Zé, Deus do seu céu. Ó, vai pegar uma toalha velha. Que vai manchar. Eu não tenho toalha velha. Então usa... Pega ali embaixo, pega aqui embaixo. Vou empresta uma toalha aí, Ravanha. Aqui, ó, essa toalha aqui, ó. Pegar e essa toalhinha pro Zé. Não, essa aqui não. Essa aqui é curta. Nem você sabe onde tá essa toalha. Não sei. Procura uma toalha vermelha aí, Zé. Não é. Eu tenho uma toalha vermelha que eu já pintei o cabelo uma vez com ela. Pega essa aí mesmo, ó. Essa aí mesmo. Essa aqui é de quem? Não sei, deve ser pano de chão, sei. Ah, pano de chão, sim. É só pra. Aí, ó, só pra ficar assim. Aí, ó. Zé, eu não. Mas eu. Descolora o seu primeiro. Tem aí, ó. Cloro do Ravanha primeiro. Não, essa verde não foi eu que dei. Mas tá muito cedo pra não, mas essa aqui eu uso ela pra gente me enxugar no banho mesmo. João, tá cedo pra eu pintar o cabelo. Não, tá. Então, tá cedo mesmo. Zé, esse vai ser o primeiro. Ai, meu Deus. Sem enrolação. Sem dó. Já vou pegar um potinho. Esse potinho aqui, ó. Vamos lá, rapaziada, ó. Pra você que não sabe descolorir um cabelo, o negócio é o seguinte. Você pega o pozinho descolorante, joga no recipiente, só não fica aqui pra não sentir muito cheiro do negócio, porque o negócio é forte. É forte, né? Pega uma água oxigenada. Essa daqui era a única que tinha, então a gente pegou 10. Vai demorar um pouco. Vai demorar uns 300 mil anos. E você pega e joga tudo aqui, ó, bonitinho, ó. Nossa senhora. Vai virar uma mistureba. Fiquei sabendo que isso aí arde, João. Arde? Arde, vai doer tudo coquinho. É sério? Mas meu cabelo não vai cair não, né, filho? Não, aí eu já não sei. Cada cabelo age de um jeito, né? Vai, eu tô achando que esse daqui vem meio bichado, hein? Deixa eu ver. Ah, então o Ravan eu uso isso aí, fi. Não vai fazer bichado no tá cabelo. Tá meio estranho isso aqui, hein? Eu acho que vai ter tá, que é misturar. Eu acho que é muita água, acho que vai ter que misturar um pouco mais de pó. É, mas eu já gastei isso aqui, vai juntar os dois pó? Então pode juntar os dois. No meu pra misturar tudo, minha cabeça aguenta tudo. Eu tô achando que não vai dar certo. Mas quem sou eu? Bom, se não der, você passa tudo no do Zé mesmo, não dá nada. Não. Pô, oh, vou colocar outro pó. Eu não. Mas não coloca tudo não. Vai mexendo, sabe? Até tem que virar uma pastinha, tá ligado? Deixa eu ver como tá essa textura. Precisa de mais. Então joga um pouquinho. Não, aqui já foi quase tudo. Então joga tudo aí, ó. É porque foi muita água oxigenada, eu acho, hein? Não, só joguei um vidro. Ó, oh, eu acho que assim já dá. Coloca deixa o outro ver. Aí também. É assim mesmo que passa. Tá preparado, Zé? O que colocar outro? Colocar outro o quê? Outro pó descolorante? Outro pó. Não, é porque cada um é de uma cor. Se misturar esse aqui que é de outra cor, não vai dar certo, não. Vai, Zé. Tá preparado? Eu não. Cadê seu paninho? Ixi, vai sem pano mesmo. Cadê seu ninguém paninho? Mandou perder. Perdeu o paninho vermelho. Tá achando que vai se safar. Você quer ir fora, cara do cheiro?
É muito forte? Não, pode ser. Tá preparado, Zé? Senta aí, Zé. Vai. Meu Deus do céu. Ai, nada com essa bela manhã, né? Com esse dia Zé, maravilhoso. Quais são suas últimas palavras como com esses seus cabelinho cabelos pretinho? Adeus. Só isso que eu tenho pra falar. Adeus? Olha aqui, ó, como tá o cabelo dele. Mano, o cabelo dele é fino, aproveita, vai. Aproveita e fala pro pessoal se inscrever no teu canal, vai. Rapaziada, inscreva-se no meu canal. Rapaziada, inscreva-se no meu canal. Vitor Santos. Não, é Zezinho, né? Rapaziada, inscreva-se no meu canal. Zezinho Plays, tudo junto. É o primeiro link da descrição. Vai lá e clica lá. Se inscreva. Então não tem mais volta, Zé, sinto muito. Ih, eu nem dei. Você viu que eu nem dei trela, né? Nem, não tem que ficar dando trela, não. Tem que meter a tinta. Então, não pode colorante. Ai, meu Deus. Já tá ardendo. Ah, não tá ardendo. Ai, tá escorrendo aqui, tá escorrendo aqui, João. Deixa. Por quê? Pô, não vai manchar meu short, não, né? Nossa senhora, que trem duro é esse? Zé, você afirma a cabeça aí. Senhor. Nossa, tio. Zé, não vai arder tanto por causa que esse pó é fraco. Não vai esse arder? Esse pó não, a água oxigenada é fraca. A água, Ravanha, a água oxigenada tá gelada. Não vai dar certo isso aqui, não. Será? Por quê, gente? O que tem a ver, gente? Você vai entender. Mano, vocês estão fazendo a gambiarra aí. Então mesmo. Eu tô vendo que vocês estão fazendo gambiarra. Nossa senhora, vai dar muito bom isso aí. Eu acho que eu não vou fazer, hein? É? Ô Zé, você nunca penteou seu cabelo? Ô Zé. O cabelo é liso. Só que você colocou esse trem, tá duro. Olha aí, tá parecendo pedra. Nossa senhora. Tio. Nossa senhora. Não, eu juro pra você, meu cabelo é liso, Zé, tio. Olha aqui, não tem mais volta. Olha isso aqui. Ô Zé, para de olhar no espelho. Não, não tem graça você olhar no espelho. O mais engraçado vai ser pegando sua reação. Nossa senhora, agora não tem mais volta mesmo. Por quê, tio? Porque já era. Nossa, o cheiro é forte, hein? Eu nem tô hein? Sentindo o cheiro, mano. O cheiro desse aqui tá forte. Nossa, então o bagulho vai estar forte mesmo, vai. E aí, o que você tá achando? Não tô achando nada legal. Eu tô achando muito líquido. Você acha que tem que colocar mais pó? Mano, eu tô achando que é água oxigenada, vai de... Mano, ó, isso aqui tá gelado. Você tá ligado que queima, esquenta? Queima, esquenta. Sabe o que vai ter que colocar na cabeça dele? Uma sacola. Vai. Pelo amor de Deus, gente. Ô, João, você falou que sabia fazer. E tô fazendo. É porque a água oxigenada que tava aí era muito fraca. E por que você não comprou uma forte? Porque não tinha. Ah, é número 10 essa daí, tem que ser tipo número 30. No mínimo 20. É, essa é número 10, tem que ser tipo 30. Nem começou a descolorir ainda, Ravon. Não, mas se colocar a sacola, esperar 10 minutinhos vai começar. Tá esquentando. Então pode tacar ali tinta. Ih, tá esquentando? Tá esquentando. Já tua cabeça tá pegando fogo, Zé. Tá, não, tô é louco, não tô zoando, não. Vai começar a queimar. Ô, João. Tá, mas vai platinar? Não. Vai ficar amarelo. Vai ficar amarelo, você tem que comprar o produto, que não tinha na farmácia também. Mano. Mano, esse bagulho tá deixando o cabelo duro, velho. Mano, isso aqui não vai dar certo. Eu acho que vai dar certo sim. O pente não tá bom, olha isso aqui. Eu tô puxando devagar, Zé. Tá doendo? Quer que eu passe, Zé? Não, não adianta você passar, tá doendo. Nossa senhora, tá arrancando com... Que isso, parece um caroço, filho. No meu cabelo, tio. Olha isso aqui, rapaz. Ah, não. Ai, não puxa, não. Tá doendo. Pô, nunca trampo. Peguei um cabelo tão ruim assim pra pentear, Zé. Ah, pelo amor de Deus, meu cabelo é liso. Mano, deixa eu dar uma olhada pra ver se tá descolorindo em cima. Não tá. Não tá, velho. Sabe o que é o pior? Que se o Zé vai achar que eu não sei fazer. É. Nossa senhora, tá forte, hein? É assim mesmo, Zé. Nossa senhora, eu não tô conseguindo abrir o olho. Tá ardendo? Tem que ir, Zé, não pode parar não, ó o cheirão. Verdade, uai. Tá começando a descolorir, como é que tá ficando o cabelo em cima. Deixa eu ver. Zé do céu, tá ardendo é tudo aqui, mostra o cocão, abaixa a cabeça. Tá começando a descolorir, Zé. Agora tá começando a ficar bom. Nossa. Vira pra cá, Zé. Nossa, mano, tá ardendo. Nossa, tá ardendo. Nossa. Eu acho que esse cheiro tá vindo aqui, tio. É, o cheiro, é forte. Nossa, mesmo. Tá pegando até no meu olho. Zé, eu preciso mexer no teu cabelo, Zé. Ai, meu Deus. É pontuado. Nossa senhora, Zé. Juro pra você, não dá, vira tio. Vira pra sua direita. Zé, você tá fazendo drama, já fiz isso. É verdade, mesmo. Tio, eu tô falando sério. Mano, tá pior que olhar pra cebola, tio. Vem aí, se você consegue olhar, te pode de novo. Abre o olho, abre o olho. Não vou abrir nada não, filho. Abre o olho, Zé. Abre o olho. Tá melhor? Ah, por enquanto, né? Ó, não vai manchar meu short não, né? Vai, passa o pano aí do seu lado. Bom, seguinte, temos aqui a vítima 2. Vítima 2 está descolorindo o cabelo dela. Ah, mas tá, acabei de passar. Seu tá meio esquisito. E aqui temos a vítima 1. E aí, Zé? Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra ver como é que tá. Ixi! Ixi, Zezinho. Não spoiler, Zé.
Tá feio. Tá feio? Esse é o spoiler. Tá. Meu Deus. E aí, como é que tá se sentindo a nova loira do Tchan aqui de casa? As duas novas, né? Porque é o C e o outro ali. Eu já tô acostumado. Ah, Zé, vamos ver, né? Fazer o quê? Agora já foi. Você sabe quanto tempo faz que você tá com isso aí? Fazer umas meia hora já. Já? Então vai esperar mais um pouquinho, daqui a pouco nós... Tem que esperar mais? É, daqui a pouco nós tira tudo, beleza? Então beleza, então. Levinho do céu. Meu Deus do céu, Zé. Mano. Que é isso aqui no teu cabelo? Que... O quê? Aqui? A mancha? É, a ponteira? É tigre? Atrás do manchado? Não. Tá precisando passar mal uma vez aí, hein, Zé? Ah, eu passo, então. Mas aí, sinceramente, eu pensei que eu não ia gostar, mas eu curti. Até amarelo desse jeito eu curti, mano. Agora nunca mais que eu vou voltar pro preto. Rapaziada, comentei o que, que vocês acharam. Eu acho que foi uma bela de uma bosta, mas... Eu curti. Não, mas eu vou passar o produto pra deixar ele branco e tal. Vai só ficar... uma coisa, agora que ele passou e gostou, vai acostumar, filho. Você não vai querer deixar mais seu cabelo natural. Nossa, mas seu cu... queimou um pouco. Não, aqui queimou a testa aqui, ó. Mas quando eu tava com o produto eu nem senti, mas sempre quando eu descoloro fica assim. Quando eu... É que o Rafa é muito branco pra mim, então. É. Mas então você gostou, Zé? Eu curti, mano. E agora a próxima meta é pintar ele de azul, né? Ixi, azul, qualquer cor agora vai ficar bonito. Você tá ouvindo, né, Rafa? Eu duvido que você pinte de azul, Zé. Se você pintar de azul, eu pinto de vermelho. Por que não pinta azul, azul e vermelho? É vermelho eu pinto. Nunca pintei de vermelho. Ah, dá pra pensar. Zé, cresce, tinta sai. Dá pra pensar aí, hein? Meu Deus do céu, mano. Vai virar o que isso aqui? Eu tava olhando aqui, a farmácia já abriu. Certo, o computador é um talentinho, né? Vocês vão lá agora? Já, né, vai. Pra dar uma... Por que já? Por que não vai agora? Vamos agora, então. Vamos agora. Então tchau. Tchau. Vai. Tchau, vai, Zé. Vai. Vai, vai, Zé. Eu tenho que pegar meu chinelo. Já tá funcionando. Já tá. Ô Zé, não é pra passar na pele, é pra passar no cabelo. Não, é porque tem cabelo preto ali, ué. Você tem certeza disso que você tá fazendo, Ravanha? Não, é só passar isso, deixando o Zé. É só passar aí as partinhas que ficou preto, tá ligado? O Zé passa no teu pescoço, uns pelinhos. Isso que eu tô falando. Mas é pelo preto. Ô Zé, no pescoço vai queimar, vai ficar igual minha testa, você vai ver. Não, eu vou passar no cem. Zé, você quer que eu tire? Vai, eu tiro. Vai logo, passa. Ó, tem pelo preto aqui, ué. Mas não é pra passar em pelo, é pra passar no cabelo. Mas é no cabelo mesmo. Ô moleque, nunca vi um moleque teimoso assim. Passa sem dó. Ele tá assim, ó. Meu Deus, velho, que agonia. Esfrega, Zé. É, isso que eu tô falando. Pronto. Ele tá passando certo, João? Ah, tá. Você pediu pro Zé, não pediu pra mim? Não sei porquê. Também não sei porquê. Vai, passa tudo onde tá preso. Já passei. Tá certo aí, né, João? Vê. Zé, tá me dando agonia. Deixa eu fazer isso daí. Tá, segura mano, aqui. Tá me dando uma agonia também gigante. Aí, agora tá bom. Então, pronto, Zé, senta aí que agora é sua vez e eu vou passar. Sopra, não, sopra, puxa, a luva. Assopra a luva. Não, só puxa. Aí. Assopra a luva, Zé. Agora assopra puxa. Aí dentro. Meu Deus do céu. Isso, assopra. Assopra de novo. Forte. Bicho tal do mula. Relaxa, quer dizer, relaxa, que o Robin vai tomar muito cuidado agora. Cuidado, falando sério, o bagulho já tá doendo. Não, já. Você passou certinho no meu. Claro que passei. O João precisou ajeitar. O bagulho tá muito doido, tá parecendo um gorila. Um super sad. Tá parecendo o pai, o cabelo do Zé agora. Mas... Parecendo o pai, o bagulho tá duro. Se quiser colocar aqui, você coloca. Zé, você tem que comprar máscara reconstrutora. Aqui precisa reconstruir tudo. Vai passar em tudo, Zé? É, já, vai. Acaba com não, tudo. Não, vai passar certo, pelo amor de Deus. Você sabe que tá na parte fina do pente, sim, né? Sim, tô vendo. É, vai. Eu tô vendo. Você já nem tem mais graça de descolorir o cabelo. É, acostumei já, mas ficou duas cores meu cabelo. Ah. Pode ver. Do lado ficou mais branco, foi onde ficou mais tempo, você lembra? Uhum. Que eu passei aqui, depois passei no Zé, depois passei em cima. Se ficasse um pouquinho mais, ia ficar tudo branquinho. É, ficou... Mas tá bom. Ficou bom. E o Zé? Agora que a gente vai descobrir. Eu vou lá ver também. E aí, Zezinho? E aí, bicho? Tá feliz com o resultado? Tô feliz. Mano, tá ardendo muito. Você nem viu ainda? Ficou bom ou não? Mudou do jeito que tava. Mudou? Mas ficou branco. Não sei. Eu não vi ainda. Você vai ver então. Pega teu celular e vê. Eu tô com o celular aqui, moço. Meu Deus do céu. Uau, ficou branco mesmo. Ah, ficou meio amarelado nas pontas ainda. É, igual o meu, ó. É, tem que passar. Ficou amarelo. Tem que passar os produtos, é. Agora, show. Se passar o desamarelador, você vai ficar branquinho. Branquinho? Branquinho. Nossa, curtinho, tio. Gostou? Gostei. Ficou massa? Tô nervoso, ó. Do lado tá branquinho.
Por que o Zé fica fazendo cara de mal? Por que todo mundo faz cara de mal quando tá olhando assim? Olha lá, olha lá. Não, eu tô imitando o seu. Fica assim, normal. Não, mas e aqui? Como é que ficou? Tá. Nossa, tá rosa, Zé. Nossa, Zé. Vira aí, deixa eu ver. É que tá acho que deu alergia. Vira aí, deixa eu ver. Nossa, Zé, o que aconteceu? Sabe o que tá aparecendo isso aí? Não, é que eu cocei. Não, sabe o que tá aparecendo agora, falando sério? O quê? Tá aparecendo o meu hamster. Deixa eu ver. O quê? Tá mesmo, nossa, verdade. Ó, mas enfim, rapaziada, promessa é dívida, promessa tá paga aí, ó. O Zé falou que ia descolorir quando chegasse a 10 mil, você pegou quantos inscritos, Zé? 2.300. É, mesmo assim, o Zé ainda descoloriu o cabelo, tá aí e... Agora, Zezinho. Daquele jeito, né? Agora vamos ver se chegar a 10 mil, você vai pintar de azul, né? Se chegar a 10 mil, eu pinto de azul. Pinta de azul? Pinto. Eu faço um desafio também. Qual é o desafio? E se o Zé pintar de azul, eu pinto de vermelho. Nunca pintei meu cabelo de vermelho, nunca tive coragem. Aí, ó, Zé, com você agora. Aí, ó. Beleza, então. Só chegar... Não, chegar a 10 mil. 10 mil, eu pinto de vermelho. Se chegar a 10 mil, não vai. Não vai. Eu pinto de vermelho e você de azul. Não vai. Mas você tem que pintar de azul e ficar um mês, não é? Não, eu fico. Tem que ficar até sair. Eu fico, combinado. Fechou então. Mas o seguinte, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixa aquele like, se inscreve se você não é inscrito. Até o próximo vídeo. Eu vou indo nessa. Beijão no coração de vocês. Um abraço, João. Até a próxima. Falou, tchau e fui.